Glórias a Deus, bendito é o nome de Jesus, exaltado e engrandecido é o teu nome, Senhor. Uma vez mais te glorifico. Eu saúdo o povo de Deus com a paz do Senhor, amém? Amém? Amém, meus irmãos. Meus irmãos, é motivo de alegria. É motivo de alegria. Glórias a Deus. Bendito é o nome de Jesus, por estarmos mais uma vez na presença do Senhor. Quero agradecer ao pastor Anderson Neves, que nos fez o convite. Quero agradecer também ao pastor, presidente deste ministério, que nos abriu a porta, que Deus continue abençoando. E também agradecer e louvar a Deus pela vida de cada um de vocês que estão aqui nesta madrugada. Eu creio que Deus, ele tem milagre para a tua história. Livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2, bendito é o nome de Jesus, aleluias. Aos meus irmãos que estão aqui, a minha retaguarda, também louvo a Deus pela vida de cada um. Está aqui no pé do anjo, não solta o anjo por nada, enquanto o anjo não abençoa, né, varão? Está igual Jacó, né? Não larga. Ô, glória, bendito é o nome de Jesus. Santo Cordeiro de Deus, Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2. Vamos estar lendo somente um versículo, o versículo de número 16. Oh glória, aleluias, que nos diz assim: mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel. Recapitulando, mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel. Podei vos assentar, Deus abençoe. Meus amados irmãos, eu estava pedindo a Deus de joelhos uma mensagem, que Deus por bondade viesse me revelar. E no decorrer do culto, alguém tem a oportunidade aqui para fazer a apresentação de quem iria novamente assumir essa tribuna. E este mesmo, ele fala que alguém veio de Manaus para cá para trazer um algo da parte de Deus, um recado do céu para o nosso coração. Neste mesmo momento, Deus me levou aqui no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2. E neste versículo, Deus falou ao meu coração: filho, esse é o poder do Evangelho. Para você estar aqui até esta hora, é o poder do Evangelho. Para a irmã sair de Manaus até aqui para trazer um algo de Deus, e os demais irmãos de onde vieram, de toda a localidade deste país, é o poder do Evangelho. Estas palavras foram ditas por Pedro quando ele chama a responsabilidade para si diante de uma grande multidão, e também, aleluias, com sua retaguarda, aleluia, acompanhado com seus amigos, que foram insistentes e acreditaram em cada uma das palavras que Jesus disse lá na beira do mar da Galileia. Eles não desacreditaram e perseveraram até o fim. E Jesus, ele vela sobre sua palavra. O poder desceu naquele cenáculo, aleluia, quando eles estão tomados pelo Espírito Santo. O povo se aglomera, e quando o povo se aglomera, Pedro, ele percebe que o povo está comentando, está trocando palavras, aleluia. Então Pedro, aleluia, acredito eu,
prostrado pela grandeza do poder do avivamento, qual o profeta Joel, qual o mesmo Pedro falou, que havia profetizado que este dia aqui chegaria. Aleluia, oh glória. Meus irmãos, Pedro, ele começa a entrar na Bíblia. Pedro, ele não fala de Tiago. Pedro, ele não fala de João. Pedro não fala da irmã Maria. Ah, Pedro não fala da irmã Madalena. Ai, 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 Pedro não fala não. Quem que Pedro está falando na Bíblia Sagrada? Ele está falando de Jesus. Aleluia. E como o momento era propício para isso, era se preciso entrar no livro do profeta Joel. Por quê? Porque a profecia que o profeta lançou há milhares de anos atrás se cumpriu aqui. Aleluias, bendito é o nome de Jesus por isso. E Pedro começa a atrair a atenção das pessoas, as pessoas começam a o ouvir. Por quê? Porque o poder do Evangelho, mesmo sendo, aleluia, invisível aos nossos olhos, mas visível por intermédio de um glória, por intermédio de um aleluia, por intermédio de uma língua estranha, por... começa a envolver o ambiente. O ambiente vai começando a ficar envolvido. Pedro não está vendo, João não está vendo, ninguém está vendo, mas o poder está manifesto, o poder está percorrendo, o poder está passando por cada um que está ouvindo a mensagem, o poder está cativando cada um que está escutando este homem falar. O poder está trazendo, aleluia, dentro do interior das pessoas, oh glória de Deus, aleluia, uma queimação, porque a palavra de Deus, quando ela é ouvida, os nossos corações, eles ardem. Lembra do caminho de Emaús, quando estavam os dois discípulos entristecidos, cabisbaixo, aleluia, pelo fato ocorrido, porventura não ardia os nossos corações, quando ele falava comigo, oh glória, é o poder do Evangelho, irmão, para você estar aqui a esta hora da madrugada, é porque você acredita neste poder, e que este poder pode mudar não só a tua história, como também a história da tua família, como também a história do teu vizinho, como também a história, aleluia, da cidade de onde você mora, aleluia. Billy Graham, ele vem ao Brasil, ele traz uma mensagem só e prega ela por duas vezes. Na segunda vez, o intérprete está do seu lado, traduzindo para a nação brasileira, lá no Maracanã, no estado do Rio de Janeiro. Aleluia, Billy Graham dizendo: a nação brasileira me surpreendeu, a nação brasileira me deixou surpreso. Eu não esperava um número grande como veio, aleluia, ao culto anterior, mas para minha surpresa, este número hoje dobrou. Sabe o que é isso? É o poder do Evangelho, poder esse, aleluia, que veio na vida de Estevão, aleluia, jovem diácono, oh glória de Deus, bendito é o nome de Jesus. Ele ouve os irmãos, aleluia, entre aspas, de fé, cada um com a sua, aleluia, discutirem, aleluia, discorrerem, sabedoria e entendimento, trazendo o que eles achavam o que era, mas na verdade não era aquilo não, oh glória de Deus. Estevão começa a provar dentro da Bíblia, aleluia, que aquilo que eles estavam falando não tinha nada a ver com o que estava aqui, oh glória, pega ele, aleluia, bendito. O poder do Evangelho
Meus irmãos, esse poder, ele tentou, ele fez a sua parte quando Estevão estava diante do Sinédrio. Esse poder foi manifesto, todo mundo viu quem estava lá. O rosto dele resplandecia. Oh, glória! Eis que estou à porta e bato. Mas ele só entra se abrir. Alguém está curioso e pergunta: porventura é isto assim? O rosto daquele jovem mudou totalmente pela graça, pelo poder, pela grandeza, aleluia, que Deus estava compartilhando com ele. Paulo chega com Barnabé. De costume, Paulo gostava de ir para a sinagoga no sábado, porque dias de semana Paulo trabalhava, e ele sabia dar graça em tudo. Estou com sapato, glória a Deus, a picanha está na mesa, aleluia. Vinha momentos difíceis, tenebrosos, dolorosos, ele também sabia agradecer. É ele que escreve em uma de suas cartas que sabia o que era fartura, o que era escassez, mas nem por isso ele se desvirtuava dos caminhos do Senhor. Ele prosseguia para a verdadeira vocação que foi chamada. Ele chega na sinagoga, alguém lê o texto. Como de costume em Israel, se lê o Torá e também se lê os profetas. Alguém olha para Paulo e para Barnabé e diz: vós tende alguma coisa aí para dar uma espanada? Paulo se levanta. Entenda uma coisa: este poder aqui, já estou encerrando, esta graça aqui sempre vai te conceder uma oportunidade. Saia daqui nesta madrugada com isso. Esta graça aqui sempre te vai abrir uma porta. Paulo levanta a mão, chama a atenção e, sem tremer, ele começa a falar da Bíblia. Como que ele estava conseguindo convencer aqueles homens? Com a Bíblia. Eram fariseus? Era. Eram gente culta? Era. Letrada? Era. Mas diante disso aqui, nosso conhecimento, ó, uma vez se achava o mais inteligente, seus amigos queriam sobressair e apresentavam para ele linha de raciocínio que eles achavam que era,
E Jó uma vez diz: ah, se eu o encontrasse, ah, que eu tivesse diante dele, trazido para os dias de hoje, para nós trocar uma ideia. A provação está acabando, Deus se manifesta. A primeira pergunta: aonde estava tu? Imagino eu, minha mente, o homem totalmente da cabeça à planta do pé, deformado, com chagas, horrível, feio, horrorizado. Imagino eu, ele, com aquele caquinho dele, e a voz, por intermédio de um redemoinho, quando estava se formando uma tempestade: aonde estava tu? Quando eu fundei os alicerces desta terra, cinge teus lombos. Está querendo conversar com Deus? Qual foi a pergunta que Jó fez do capítulo 38 ao capítulo 41? Qual foi as respostas das perguntas que Deus fez para ele diante de tanto capítulo? Entenda uma coisa. Compreenda uma coisa: mensagem formada, criada, montada, esboços decorados, jamais vai conseguir ocultar o poder do Evangelho. Paulo sabia. Como ninguém. Se formou, era um homem formado, todos conhecem a história daquele homem, um professor renomeado. Oh, glória! Mas ele mesmo diz: eu não vou com palavras, não vou nada. Sabedoria humana. Eu tenho que chegar lá com o poder de Deus sobre a minha vida, que é possível. Glória a Deus, fica de pé em nome de Jesus. Sem esse poder, não chegaremos, não conseguiremos, não iremos muito longe. Mas com esse poder sobre a nossa vida, vamos ser mais que vencedores.